pode ser o que a gente quiser. E no Natal pode ser mais legal ainda, como uma folha em branco. Um Natal sem cor? Um Natal pra gente colorir. Que legal! Então vamos chamar uns amigos para ajudar? Ajudar a colorir o Natal? Então bora começar! Música.
O mundo é diverso, é variado, é rico em suas diferenças. Cada cor tem sua beleza. E quando a gente combina as cores, tudo é possível. Por isso, deixa a imaginação voar e vamos colorir o mundo! Parem. Esperem aí. Onde é que vocês pensam que vão? Oh, oh. Só já estou gostando de vocês. Aventura como essa eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, boa viagem até outra vez. Agora curte, bate, zoom. Pode partir sem problema algum. Boa viagem. Curte, bate, zoom. Pode partir sem problema.
Toda criança sonha com o que vai ser quando crescer. E quando a gente sonha e acredita no sonho, ele se torna realidade. Quando crescer, quero ser cientista. Quando eu crescer, eu quero ser piloto. Eu quero ser médica. Quero ser artista. Eu quero ser professor. Quando eu crescer, eu quero ser feliz! Haverá um dia em que você não haverá de ser feliz. Sentirá o ar sem se mexer, sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixar molhar pra receber o sol quando voltar. Lembrará os dias que você deixou passar sem ver a luz. Se chorar, chorar é vão, porque os dias vão pra nunca mais. Melhor viver, meu bem, pois há um lugar em que o sol brilha pra você. Chorar, sorrir também e depois dançar na chuva quando a chuva vem. Melhor viver, meu bem, pois há um lugar em que o sol brilha pra você. Chorar, sorrir também e dançar. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva vem. Dançar na chuva quando a chuva. Dançar na chuva quando a chuva vem. Nossa casa é o melhor lugar do mundo. É onde a gente fica seguro e feliz. E o planeta Terra é a nossa casa. A gente precisa cuidar do nosso planeta.
Porque isso é cuidar do futuro. É cuidar do futuro das nossas crianças. E todas as crianças merecem ter um planeta sempre lindo para viver. Essa é uma época de espalhar o amor. Esse é o sentimento mais poderoso do mundo. E aproveitando a energia dessa emoção, olha para a pessoa que está do seu lado e dá um abração. Vamos lá. Isso. Vamos espalhar o amor, transformar o mundo num lugar melhor.
porque o amor é certeiro como uma flecha e poderoso como um meteoro. Sol, te dei o mar pra ganhar seu coração. Você é raio de saudade, meteoro da paixão, explosão de sentimentos que eu não pude acreditar. Ah, como é bom poder te amar. Depois que eu te conheci, fui mais feliz. Você é exatamente o que eu sempre quis. Ela se encaixa perfeitamente em mim. O nosso quebra-cabeça teve fim. Se for sonho, não me acorde. Eu preciso voar. Pois só quem sonha consegue alcançar. Te dei o sol, te dei o mar pra ganhar seu coração. Você é raio de saudade, me piora da paixão. Explosão de sentimentos que eu não pude acreditar.
Nosso Natal é o mais colorido de todos, porque foi colorido por milhares de pessoas que levaram seus desenhos para as agências Bradesco. E a gente vai ver agora alguns desses desenhos, feitos por crianças de todas as idades. Porque cada um traz o espírito da criança que existe em todos nós. E é a nossa alma de criança que constrói o futuro. Mas para construir um futuro melhor amanhã, é preciso saber viver hoje. Pode até ficar maluco ou morrer na solidão.
coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor. Cabem três vidas inteiras. Cabe uma penteadeira. Esse é o Natal de todas as cores, porque o mundo é colorido e todas as cores são lindas. Essa é a beleza da vida. E esse é o Natal para a gente celebrar a diversidade. Vamos todos viver um Natal de amor e respeito às diferenças. Viva todas as cores do Natal! Salva de palmas para as estrelas desse espetáculo, nossas crianças do Coral de Natal do Bradesco.